No segundo momento, ela é só uma continuação do que a gente estava vendo, que a gente estava assistindo, que a gente assistiu aí nessa aula do primeiro momento. Então, não tem nada difícil aí, tá? Então, nós temos aqui, novamente, a parte que divide o chocolate. Então, se você tem um chocolate, quer dividir ele aí em 8 pedaços. Então, você vai dividir ele em 8 pedaços iguais. E se alguém quer comer só um pedacinho de chocolate, então ele vai ser 1/8. Se você comer duas partes desse chocolate que está dividido em 8, você vai estar comendo aí 2/8. E assim por diante. Então, é o mesmo que a gente continuou. É a continuação da aula do primeiro momento. Então, não vai ter tanto bicho de sete cabeças na hora de você realizar a sua atividade. Então, nós temos aqui uma divisão justa. Você pede uma pizza para dividir com 8 pessoas. Então, se vai ser com 8 pessoas, você deve cortar a pizza em 8 partes iguais, onde cada uma vai ficar com 1/8. Para que todos comam um pedaço, você terá que cortar em 8 pedaços do mesmo tamanho. E quando terminar de cortar a pizza, continuará sendo uma unidade que só foi dividida em 8. Então, eu tenho uma pizza, eu vou dividir ela em 8 pedaços. Então, eu tenho 8 pedaços aqui. Então, 8/8. Já, se no momento que eu partir, a gente começar aqui, cada um for pegando uma parte, então, se eu tirar essa parte aqui, então, foi comida 1/8. Então, foi uma parte de 8 que foi comida da pizza. Certo? Então, o primeiro pedaço representa 1/8 de pizza. E os 7 pedaços que restaram representa aí 7/8. Então, se nós temos aí a pizza e disser quantas partes foram comidas dessa pizza. Então, foi comida 1/8. E dessa mesma, eu posso fazer outra pergunta. Quantas partes sobraram? Então, sobraram 7/8. Certo? E o primeiro pedaço representa 1/8 e o que resta são 7/8. E só para completar aqui, para complementar, a gente tem um vídeo bem bacana para vocês. Deixa eu ver aqui. Para a gente estar só recordando tudo que a gente já estudou no dia de hoje. Vamos lá? Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor William Tamashiro, professor de matemática. Só dá uma adiantadinha aqui no que ele vai estar conversando, para não conversar demais e não tomar o Que é a tempo todo. parte do todo. E o que nós devemos lembrar é que agora nós veremos que a fração pode representar uma determinada parte de um todo que foi dividido em partes iguais. Acompanhe comigo esse exemplo. Eu tenho uma barra de chocolate que pode ser dividida em 10 partes iguais. Se eu comer 3 dessas partes, a fração que vai representar a parte comida será 3 em 10, que representa 3 partes de um total de 10 partes. Agora, se a fração que representa a parte que foi comida é 3 décimos, qual fração representa a parte que sobrou ou que não foi comida? Bom, reparem, pessoal, que sobraram 7 partes de um total de 10. Portanto, 7 décimos é a fração que representa a parte que sobrou ou que não foi comida. Então, podemos dizer que 3 décimos da barra foram comidos e 7 décimos sobraram ou que não foram comidos. Agora, vejam esses outros exemplos. Eu tenho aqui um heptágono que foi dividido em 7 partes iguais. Só lembrando, pessoal, o heptágono é um polígono com 7 lados. Bom, se eu destacar 3 dessas partes, qual fração representa a parte destacada? Nesse caso, são 3 partes de 7. Então, podemos dizer que 3 sétimos do polígono foram pintados e 4 sétimos não foram pintados. Então, 3 sétimos do heptágono foram pintados e 4 sétimos não foram pintados.
Vejam mais um exemplo. Eu tenho um retângulo que foi dividido em 36 partes iguais. Bem, mas se eu representar 9 das 36, qual é a fração que vai representar a parte pintada? Bom, eu pintei, eu destaquei 9 de um total de 36. Portanto, a fração que vai representar a parte pintada é 9/36. Tudo bem? E qual é a fração que representa a parte não pintada? A parte não pintada é representada pela fração 27/36. Tudo bem? Vamos a mais um exemplo. Agora aqui, eu tenho um quadrado que foi dividido em 100 partes iguais. Mas, se eu destacar 57 dessas partes, qual é a fração que representa a parte pintada, a parte destacada? Exatamente, 57/100. Tudo bem? E qual é a fração que representa a parte não pintada, a parte não destacada? 43/100. Bem, pessoal, você já deve ter visto que quando o denominador de uma fração é 100, nós podemos aqui fazer a representação da porcentagem. Então, nesse caso, 57 dividido por 100 é a mesma coisa que 57%. Então, nós podemos dizer que 57% do quadrado está pintado e 43% do quadrado não está pintado. Tudo bem? Bem, pessoal. Então, foi só uma pincelada, uma revisada do que a gente já viu do dia de hoje. E vocês vão estar colocando em prática aí no restante da atividade que nós temos aí no livro, tá? Então, nós temos algumas atividades aí no livro. E só para completar, nós vamos agora estar realizando a atividade, tá? Então, pega aí teu livro, continuando aí dessas páginas seguintes, e vamos mãos à obra. Agora eu vou estar explicando para vocês a atividade.